aí, pessoal, beleza? Olha nós aí de novo. Marconi Pereira. Eu, camarada Marcelo Araújo. Com mais um som de fundo pra vocês. Vem mais pra cá, Marconi, tá cortando seu... Opa, lógico, com certeza, Aí é o seguinte, mano. Se liga nessa banda aqui, velho. Ó. Quem conhece essa banda, pelo vocal aqui, vai lembrar. Ah, é lógico, ó, né, Marcinho? Só que aqui, cara, é o seguinte, mano. Vou falar um negócio pra vocês. Aqui é um disco raríssimo. Além de ser raro, é o primeiro disco dessa banda, né? Se eu não me engano, se eu não estiver falando besteira, é o primeiro disco. Esse disco é de 1979. E é uma banda que eu já fui no show. Maravilhosa. E sou fã dessa banda, sou fã desse cara do Robert Smith. Oh, a gente tá falando, tudo, né, Marcinho? E esse disco aqui, ó, procure aí no streaming aí, ó, 1979. The Cure, Boys Don't Cry. Primeiro disco dos caras, mano. Isso aqui é uma raridade, velho. Raríssimo, Marcinho. Mas não tô vendendo não, tá? Só pra começo de conversa. Isso aqui não tem preço, esse disco. Né, Marconi? É um disco raro de 79, né, velho? Ele tá bem conservado, vou mostrar aqui pra vocês. E é The Cure, né, velho? The Cure eu fui no show, já falei da outra vez, eu devo ter falado. 3 horas de show, eu não aguentei, eu fiquei 1h30. Eu não aguentei porque é o seguinte, eu não tenho carro. E o show foi no AMB. Aí eu olhei no relógio e falei, pô, vai dar meia-noite, né, mano? Eu tenho que sair daqui 11h30. Não, eu tenho que sair daqui 11 horas. Só pra dar aquela caminhada. Porque é meia hora até o ponto de ônibus. Aí você não sabe se tem ônibus ou não. Mesmo assim eu me fodi, porque era pra ter ficado no show, sabe por quê? Porque eu só consegui ir até o centro. Do centro pra casa eu não consegui ir mais. Nossa, tá, era melhor ter dormido no show. Não, era melhor ter ficado às 3 horas no show. Só que eu já tinha bebido tanto, mano. Eu não tinha, fui sozinho. Eu falei, caralho, mano. Aí você começa a ficar sem vontade, tá Aí ligado? já era, né, Marcinho? Nossa, mas, mano, que show. E se eu não me engano, eles podem estar até em turnê ainda, até hoje. Desse show que eu fui. Assim, eu acho que os caras devem estar fazendo show ainda, viu, E aí no YouTube você acha esse show aí de 3 horas. Eles tocando agora. Logicamente, não é mais aquela velocidade de antes. Eles diminuíram a cadência. Não, diminuíram a cadência, mas como se fala? Reharmonizaram as músicas tudo de novo. Mas a música ficou linda, cara. Ô, Marcinho, mas parece que é um CD que tá tocando, não é, mano? É incrível, né? É incrível. É muito legal, cara. Ó, eu fui no show do demais, New Order. mano. Eu fui no show do New Order e fiquei impressionado com a qualidade do som. Parecia um disco. O The Cure é a mesma coisa, mano. Um disco. É bem legal mesmo, mano. Teve uma banda que eu fui aí que eu não gostei, não vou falar o nome, não. É aquela Sister, alguma coisa? Não. É o Sister. Na verdade, pra falar a verdade, o Sisters of Mercy a gente foi num show aqui no Tom Brasil. Tem uns caras depois de velho. Olha, não foi muito bom, não. Né, Marconi? Foi um show meio. Eu não sei se. Foi legal pra você, foi legal. Pra ter ido no show e tal. Mas não foi como foi o The Cure, cara. Um show também que a gente foi também que a gente não achou muito legal. Mas ali os caras deviam estar muito bêbados, mano. Foi o Disney de Mary Chain, né? Não, ali os caras teve. Eu juro pra você, os caras parou no meio do show, saíram na treta e falou que não ia voltar mais. Aí o povo, porra, mano, volta. Os caras voltou. Mas já voltaram desestabilizados, né? Porque os caras estavam tretando. Nossa, não tava legal o show. O show tava horrível. legal. Acho que foi o mais ruim que eu fui de todos. Esse foi foda. Foi. Esse show foi embaçado. E o TSOL também, que eu fui no hangar, foi um show que eu não gostei muito. Por quê? O repertório marcou, foi tipo um show de 30 minutos. Tipo assim, os caras entrou, tocou lá 5 músicas, não tocou nenhum hit do disco que eu tenho, do Flowers by the Doors lá. Caramba, mas acabou o show. Eu falei, ué, mas chá? Tá ligado? Você nem deu gole na cerveja, acabou o show. Eu falei, ah, não. Não deu nem pra curtir, mas. Nossa, foi um show horrível. Também gostei não. Acho que os caras vieram só pra tirar onda. Nem pra trabalhar. Pode ser, né? Mas, mano, falando de The Cure, não dá pra. O que tem pra falar do The Cure, mano? É tanta coisa, velho. O Robert Smith, ele já foi guitarrista do Silks and the Benches. Ou seja, é dessa galera aí da década de 70, final de 70, né? Quando tava acabando o punk, e aqueles garotos lá de Manchester, Liverpool, do Reino Unido ali. Vamos falar do Reino Unido em geral. Lançaram várias bandas, mano. O The Cure é uma delas, mano. Que é da época do Joy Division. E
falar o quê, né, mano? Isso aí é o primeiro disco, né, velho? Até hoje, né? Porra, mano. Então a gente vai pedir umas músicas diferentes aqui, velho. É, só pra vocês verem aí. Poison Cry, eu não sei se eu coloquei da outra vez. Essa Jumping Someone Else aqui também, eu acho que talvez. Então vou colocar duas músicas diferentes aqui que a gente gosta muito. Marconi pediu qual aqui, Marconi? Eu pedi a Plastic Passion. Plastic Passion, que é desse lado aqui mesmo, né? Se não me engano. Acho que é a segunda, né? Ele dá até uma olhadinha, olha que guitarrinha legal. Mas diferente, legal, mano. Mas é bem diferente, é o primeiro disco dos caras, né? Mas é bem diferente. E se você pegar vídeo do The Cure de década de 70, final de 70, começo de 80, já viu o Robert Smith parece uma criança, mano. Mesmo, né, mano, ele parece uma criança de 13 anos tocando guitarra e cantando. É muito legal, mano. A voz dele bem aguda, né? Porra, muito legal. Não, é isso aqui, ó. Só que eles eram criança. Os caras deviam ter 18, 16 anos. Ah, acho que menos de 18. Puta que pariu, era muito criança, mano. Olha que legal esse som, né? Ó. É. Já tá meio punk aqui, ó. Só que indo lá pro que os caras iam fazer já. Aí já, ó, mas é uma música, você pode dizer que tá bem no molde punk da 70. É que a equalização da guitarra não tá tão alta, tá, né, mas se prestar atenção na guitarra, um pouquinho da bateria também. Mas aqui já vem caminhando pro pós-punk já. Então vou colocar a sua, Marconi. Vamos lá, é a sua Plastic Passion, a segunda. Plastic Passion, o primeiro disco do The Cure, ano 1979. O nome do disco é Boys Don't Cry. Essa aqui é a Marconi pediu, ó. Depois da que eu pedi, você vai ver, depois eu comento. Porque aqui não é só o pós-punk aqui. Tinha uma onda na época lá do CBGB lá, que Blonde, que era... acho que até o Talking Heads também, New Wave, a nova onda, que é praticamente isso aqui, ó. É a música que eu vou colocar também, New Wave, B52, entendeu? Essa linha, porque tinha o pós-punk, mas tinha o pessoal do New Wave também, chegou junto ali, muita banda legal, Aqui eu posso te falar que eu considero isso aqui como música de New Wave. Também é meio, né? Tem musiquinha, ó, essa, por exemplo. Aqui eu vou colocar mais de Wave ainda. Você vê que é bem simples, né? Os acordes, os arranjos é simplesinho, cara, simplesinho. Qualquer banda que tá começando e sabe fazer alguma coisinha consegue fazer esse tipo aí. Muito legal. Se bem que eu acho já o The Cure. Se bem que eu já acho o The Cure, mas sim uma banda que já tinha uma sonoridade sofisticada. Não, os caras já eram melhor que o George Fisher. Os caras já tinham mais inteligência musical. Os caras já sabiam tocar. A verdade é essa, porque tem muita banda na época, os caras começaram sem saber tocar o Ramones. Ramones é uma banda que ninguém sabia tocar nada. Simplesmente eles pegaram lá os instrumentos e, inclusive, os caras colocavam a guitarra dentro de uma sacola pra fazer show. E os caras aprenderam na raça, mano. 1, 2, 3, aprendeu uma nota e já foi pra cima, mano. Os caras foi foda, mano. Aí eu vou pedir a minha então, Marconi. Pode colocar a sua aí, Marcinho. A minha, ó, vai ser a... essa é a quarta música do a lado. Greeding Out. Quarta música do lado 2. Essa música Vou mostrar é aqui legal, o vinil, cara. Olha aqui, que ó. vinil interessante, meu. Tem até a rotação aqui, ó. 33,5 a rotação, ó. Mostra a rotação, porque antigamente tinha a rotação 44 também, né? Que era um vinil mais bruto. Ó, a gravadora Fiction Records. Tá vendo aqui, ó? E esse disco é de 1979, velho. Isso aqui é uma raridade. E a música que eu vou pedir aqui, ó, foi a quarta do lado B que eu falei, né, Marconi? Isso mesmo. A quarta do lado B, que é esse lado aqui, ó. Que é Greedy Health. O cachorro até latiu. Para, Castanha. Tá curtindo um som com a gente aí, o Castanha? 1, 2, 3, 4. Aqui, ó. Eu considero essa música muito New Wave pra mim. Pra quem não sabe o que é New Wave, é mais ou menos esse ritmo aqui, ó. Da época.
E é bem new wave. E a Castanha latina porque ela gosta dessa música também. No life, no people, no speak, Mas eu... no people. A cabelinha, aquelas postinhas aqui atrás, né? O cabelo vinha até aqui, duas postinhas, bem arrepiadinho, colocar um brinquinho lá, né, irmão? E aquelas roupas coloridas, né? Ai, cara. É bem Marcinho. É New Wave total essa música. Bem legal mesmo. Pra quem puxa aí o P52, você vai ver, mano. Vai ver o que é música. É isso. 1979, The Cure, Boys Don't Cry. É isso aí que a gente tinha pra falar de hoje, Marcinho? Vamos falar mais alguma coisa? Do The Cure tá ótimo. Beleza, The né? Cure todo mundo já conhece. Bacana demais, né, Marcinho? Beleza, pessoal? É isso aí, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado e até a próxima. Pesquisem.